Can I be your superhero? Como eu cheguei nos meus dois carros e tipo assim, eu vou falar, vou abrir um jogo pra vocês do que eu trabalho. Pra muitos que falam que eu sou rico, que não sei o que, meu pai tem empresa, eu não preciso trabalhar por causa do YouTube e tal. Então eu vou estar explicando um pouquinho de tudo esse passo a passo pra vocês aí, sobre um pouco da minha vida e sobre um pouco da minha trajetória do dia a dia. Então eu espero que vocês curtam demais. Já peço pra vocês, vamos deixando o like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos do seu celular. E é isso aí, mesmo. Vamos pro vidão pesado. E cara, vou abrir o jogo pra vocês do que eu trampo, né? Que muitos me perguntam. Cara, então eu trabalho em mercado, rapaziada. Os comentários falando no canal assim, pô, Gá, eu acho, velho, que você é dono do mercado só pelo tanto das coisas que você conquista. Pelo tanto das coisas que eu conquisto, muitos falam que eu sou dono de mercado. Não, eu não sou dono de mercado. Eu abasteço prateleira, rapaziada. Sou repositor de mercado. Então eu não vou abrir. Eu não vou abrir muito jogo do nome do mercado que eu trabalho pelo fato da. Mano, pelo fato de sei lá, cara. Então eu não pretendo revelar qual mercado eu trabalho. Nossa, meu boné quase foi pra rua. Então eu não vou revelar só o nome do mercado que eu trabalho, pelo fato da minha vida também, né, cara? A gente não sabe o que pode acontecer, né? Porque nesse mundo que eu tô do YouTube, existe muitas pessoas boas, cara, mas também existe muitas pessoas más. Então eu deixo de lado de falar nome de mercado e tal. Mas eu trabalho em mercado, sou repositor de prateleira. Pra muitos que tinham dúvida aí sobre do que eu trabalho. Então, sou repositor, cara, sou repositor. Trabalho de... eu tenho uma folga na semana e minha vida é corrida. Agora vocês pensam comigo. Muitos vão pensar comigo assim, vai falar, pô, você trabalha em mercado, mas você consegue postar vídeo todo dia, cara. E como vocês estão vendo aí, eu tô postando vídeo todo dia aí. Postando vídeo todo dia, cara. Naquela correria monstra mesmo. E trampando em mercado, cara. Faço minha correria e consigo postar vídeo por dia, cara. Postar um vídeo por dia aí. Então, pra muitos que pensaram que eu tô vivendo do YouTube, que eu tenho. Falando que eu era dono de mercado, cara. Você é louco, que dono de mercado. Sou um trabalhador, como qualquer um. Tentando vencer na vida, correndo atrás dos meus vídeos, correndo atrás do meu trampo pra conquistar minhas coisas com dignidade. Então é assim que a gente vai, cara. Então pra muitos que tinha dúvida aí, eu não sou dono de mercado coisa nenhuma, você é louco. Dono de mercado, tá doido? Repositor, tio. A gente tá na correria aí dia a dia pra tentar conquistar as coisas aí.
longe, se Deus quiser. Eu peço pra vocês, rapaziada, que, mano, me ajudem demais aí. Tô quase batendo 13 mil inscritos, com muita luta, dignidade aí, sem passar a perna em ninguém, crescendo aí sozinho aí, né, nessa batalha. Então fortalece pra caramba a gente aí no canal. E só tenho a agradecer a vocês pelo apoio. E como vocês viram, cara, minha vida é corrida demais, trampo em mercado. Você sabe que quem trampa em mercado, a vida é muito corrida. Não tem quase tempo pra nada. E eu tô sempre postando vídeo pra vocês, cara. Então o único tempinho que eu tenho pra descansar, tô lá postando meus vídeos, editando meus vídeos de madrugada, fazendo meus corre. Então espero que vocês entendam bastante. E vocês, espero que vocês não... Então eu tô ralando, velho. Tô ralando pra conquistar muito mais coisa e a gente vai chegar. Aí muitos me falam, vai, Gá, mas você conquistou o polo trabalhando em mercado? Cara, me ajudou sim, me ajudou uma grande parte aí do da grana que eu consegui levantar, levantei no mercado aí, trampando, honestamente. Mas o Voyage foi, meu pai passou pra mim, eu gastei muito dinheiro nele pra reformar. Pra deixar como ele tá hoje, gastei muito dinheiro de verdade. Coloca dinheiro nisso, cara. Eu acho que foi na base de uns 12 mil reais que eu gastei no Voyage, trabalhando como menor aprendiz. E olha pra vocês verem, cara, que quando você sonha, quando você ajunta um dinheiro e quer conquistar alguma coisa, você consegue. Eu trabalhando como aprendiz, consegui modificar todo o meu Voyage, que eu consegui reformar ele todo. E depois eu... tipo, a outra parte que eu consegui foi o polo. Na sua vida, basta você acreditar no seu sonho, cara, correr atrás. E se eu cheguei, você também não é diferente de mim, cara. Você também pode chegar muito mais alto do que isso. Basta você acreditar, mano. Você acreditar, você chega. Isso aí é uma coisa que eu falo pra vocês. Você chega, sim, muito mais longe. Muito mais longe do que um polo. Muito mais longe da onde vocês pensam que você não poderia chegar. Vocês podem chegar. Então é isso, rapaziada, revelando meu trampo pra vocês aí, que muitos tinham dúvida pra caramba. Trampo em mercado, correria sempre, cara. Sempre a gente tá cansado pra caramba, porque a gente não apenas trampa em mercado, né, cara. A gente tem a minha vida no YouTube também, que é uma correria monstra. Eu considero um mega trampo, porque eu tô ali na responsabilidade de postar os vídeos na semana pra vocês. Tô com aquela responsa. E todo dia soltar vídeo aí, é minha meta, era minha meta ano passado. Falei que eu ia conseguir chegar, e cheguei. A minha meta ainda é postar dois vídeos por dia. Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer esse post aí, dois vídeos por dia. Logo, logo, se Deus quiser. E a gente vai assim, cara, trabalhando com honestidade aí, humildade sempre. A gente vai chegar, velho, se Deus quiser. Então bora pro trampo, mais um dia de trampo. Se você tá indo pro trampo assistindo aí, eu, você tá no horário de almoço, você tá em casa, cara, um ótimo dia aí pra vocês, pra quem tá indo trampar, pra quem tá no trampo assistindo nós aí. Forte abraço, bom trampo pra você. Se o dia seu não tá sendo bom, cara, chefe tá pegando no seu pé. Eu também passo por isso, cara, chefe pega no meu pé o dia inteiro, tem dia que não é aquele dia bom. Se você tá passando por isso, cara, não desanima, a vida vai melhorar. Pode acreditar nisso, vai vir mérito, é dias de luta, dia de glória. Então vai chegar os dias de glória, pode ter certeza. Não desanima não, irmão, que você vai chegar, cara, lá. Vai chegar lá em cima ainda, se Deus quiser. Bem, dias bons tem, mas dias ruins também vem pra provar a nossa paciência, a nossa positividade pra ver até onde a gente vai chegar. Então acredite sempre no seu sonho, nunca desista. Você também vai chegar lá em cima, cara. Então é isso que eu tenho pra deixar pra falar pra vocês, revelando meu trampo pra vocês aí, que muitos tinham dúvida de saber. Então tá revelado, trampo de mercado, vida correria. Sou repositor, não sou dono de mercado, não sou algo importante. Sou um trabalhador aí comum, correndo atrás dos sonhos, cara. Então é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. Tamo junto. Mano, compartilha o máximo, será que bate 500 likes nesse vídeo? Fortalece demais aí pra gente conseguir. Estamos chegando a 13 mil inscritos, a gente vai chegar se Deus quiser. Tamo junto, é nóis. E fui, mano. Chegando no trampo, o louco, cara. Não tá afastando ali nem vídeo. Tamo quase chegando no trampo. E é isso aí, rapaziada. É nóis. Obrigado por tudo.
fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.